Tá filmando? Tá filmando, diretor? Tudo ok? Tem os conformes? Áudio, tudo ok? Tá bom. Aí, galera, boa noite, Brasil! Sou eu mesmo, Lucas Oliveira, o Águia do Povo. Estamos aqui diretamente da cidade de Tomé, sul do Pará. Nós estamos aqui com a banda... Visão do Céu, Vida Quadrangulares. Tomé a sua igreja quadrangulares, Tomé a sua banda Visão do Céu. E eu queria falar com você, qual é o seu nome, meu querido? Nildo, explica pra gente o que é a banda Visão do Céu. É uma banda, né? Em primeiro lugar, uma banda que surgiu na Igreja do Evangelho Quadrangular, uma banda com um novo estilo de música, né? Uma música jovem, isso aí que... Temos problema de áudio, som, testando. Oi, aumenta o som aí. Várias técnicas, vamos voltando. Vamos, Cleberson, a gente acabou de saber que vocês ficaram em terceiro lugar no festival. Eu achei que vocês eram pra ter ficado em primeiro, que a banda é muito boa. Então eu queria saber de você, explicasse pra gente como é, o que é pra você essa participação nesse festival? É a primeira vez que nós vemos um evento como esse, né? A banda surgiu agora há um ano, deu com novos componentes. E é a primeira vez que nós estamos fazendo isso, esse trabalho dos nossos projetos também. Mas com outro ano a gente pode ficar, a gente vem com mais coisas mais para jovens, porque os jovens, né, você vê jovens aí indo para festa, se matando, jovens, em vez de estar aqui num evento bonito como esse aqui para louvar e adorar o nome do nosso Senhor Jesus. E a banda Visão vem para isso, para animar a galera, para animar todas aquelas pessoas que precisam de uma palavra do Senhor. Gente, a banda abandonou a entrevista, mas vamos falar quem está aqui, você é o Cleberson. Cleberson, você é o que da banda? Vocalista. O vocalista da banda. Você é o que da banda, meu querido? Baterista. Baterista, qual é o seu nome mesmo? Nildo, você é o que da banda? Guitarrista. Qual é o seu nome? Júnior. Ah, o resto da galera tá pra lá e é isso aí, galera. É a banda Visão do Céu, isso? Visão do Céu. É a banda Visão do Céu fazendo sua parceria aqui, dando sua parte aqui na cidade de Tomé Açu. E é isso aí, da Igreja do Evangelho Guadalajara. E é isso aí, galera. Nós somos da TV Águia Pará, direto de Tomé Açu. Fica o WhatsApp, meus queridos. Tchauzinho. Ministério Águia.